E agora? O que, que eu faço? Bota o cara no caixão, tem que ficar aí transmutando aí. Interagir com ele? O cara tá fazendo movimentos estranhos aqui comigo. Eu não tô muito confortável com isso aqui, não. Tá esquisito isso, hein? Pô, Igor, ficou esquisito o que tu tava fazendo comigo aí. Só pega o cara de 69 e tá achando esquisito. Pois é. Enfim, hipocondria. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Muito obrigado pela sua presença aqui mais uma vez. Você que está aqui no Homem para mais um episódio de V-Rising. Eu sou o Vitor. E eu sou o Mancha. Estamos aqui atrás de mais um mestre, Vitor. Estamos atrás do cara que faz xixi na cama. Palavras do senhor. Clive, o incendiário. Isso. O senhor deu crédito para quem fez a piada. Você que está aí, curtiu a rinha de mestre. Rapaz, sensacional. Não é? Fiquei até sonhando com isso, cara. Queria ter contribuído mais. O senhor contribuiu com a sorte. Bem, a gente... Ninguém contribuiu muito com muita coisa. É só o Alce, né? O Alce foi o MVP da parada. O Alce é o melhor que nós temos. Mas você tá aí, já deixou seu like, já deixou sua inscrição, já deixou seu comentário, considere apoiar esse canal. Só te quer fazer sorrir. Ih, eu já fiquei sem mesmo. Sem inventário no meu espaço. Peraí, deixa eu fazer uma explosão aqui em cadeia. Pegou em ninguém, mas tudo bem. Pelo menos foi bonito. O importante é que foi estético. É, pois é. Rapaz, eu tô sem espaço. Você tá sem espaço? Eu tenho espaço. Eu acho. Vou ter que ver alguma coisa desnecessária aqui pra jogar fora. Deixa eu dar uma olhada. Se eu faça isso enquanto... Peraí. Ah, deve ser. 306 pedra, 90 madeira, tem pó de pedra. Pó de pedra também não queremos. Eu fiquei 38 com... ossos, grandes bosta. Eu fiquei no level 38. O que que eu fiz pra ficar no level 38? Esse jogo me dá uns níveis assim, eu não faço a menor ideia do que é. Hã? Você juntou XP. Juntei XP? Um jogo que não tem XP. É. Ó, cuidado, hein. Já aviso logo. Prodil. Cadê o cara? Ele zerou ela ali, que é grande. Olha lá, ele lá. Ele... Ai. Vai explodir, maluco. Sai daí. Foi sem querer. Alguém me acertou aqui, feião. Pô, esse lanceiro bate doído, hein. Como é que é? Desça aqui e lute como homem. Eu não poderia te convencer a subir aquilo, tá com uma aranha, caralho. Pô, aquilo é muito bom, cara. Você que não pegou a referência, esse é o desenho do Homem-Aranha. Aquele pessoal era um triângulo, né? Todo mundo era parrudo, cara. É verdade. Naquele desenho. Body shaming, todo mundo tava vendo. O que tinha na água daquela Nova York, né? Não era? Caraca, até o rei do crime, que era gordão, era forte igual o cão, mano. Ai, Jesus. Sai. Cadê o cara? Não sei, eu sei que eu tô tentando me aproveitar aqui dos desavisados. Ih, ficou de dia. Ih, agora. Demoremos. Achei. Ih, eu ouvi o grito, você achou o cara? Achei. Acho que aqui tem... A gente tá num buraco, deve ter bastante sombra. Ai. Cadê o cara? Deixa eu... Ah, ótimo. Deve ter bastante sombra, mas se ele ficar na sombra, ajuda também. Pois é, vamos contribuir com o andamento do episódio? Eu tô dando a volta, porque eu não tô com pressa. Eu tô apanhando. Como é de costume. Tô tentando te ajudar de longe. Ah, sim, obrigado. Vai lá, Mancha, tô com meus pompons equipar. Ai, merda, minha defesa não adiantou de nada em ataque de área. Putz. Ai. Sai, peste. O senhor tá bem aí? Eu tô... Não. Tô tentando diminuir o quórum. Não tô bem, não. Lá. Eu tô tentando ver alguém pra me atacar, pra eu poder defender. Ai, ela me ouviu, só foi cedo demais. Ai, bomba pegajosa. O que eu tenho que fazer pra essa porcaria sair? Acho não que tem que provavelmente fazer. Só esperar. Eu vou morrer. Vem, atira em mim. Poxa, eu tinha enchido meu sangue. Ai. Agora eu vou morrer. Ó, se tu atirar em mim... Não dá pra sair dessa bomba pegajosa, não? Não sei, cara. Entra na água, sei lá. Ah, esse esqueleto é teu. É meu. Pô, preciso me curar. Tá difícil. Ah, eu tô vendo nada. Vai lá, que eu vou tentar distrair ele aqui. Tô vendo nada e peguei uma bomba pegajosa também.
Ai, pega um sangue aqui que eu tava no talo. Eu vou morrer! Ai! Socorro! Morri. Eu vou morrer também. Morri. É, acho que a gente já volta, né? Melhor. É, isso aí. Aguarde e confie. Au! Ai! Ai, doeu, hein? Doeu. Vamos ai, lá, Clive. Agora somos só nós. Agora é no X1. Mentira, não é no X1 não. Ai! Agora é na nossa... Agora... Ah, merda! Pegou alguma bomba pegajosa em mim. Ah, pegou outra. Caraca. Pior que essa bomba, se eu ficar no raio de explosão, eu tô mudando bizarro também. É. Pô, achei que a gente tava indo tão bem. Foi só voltar a gravar que a coisa acabou. É. Ah, vou abrir esse baú aqui. Ah, droga. Prioridade, prioridade. Sai. Vai lá que eu seguro ele. Pode ir lá pra encher o sangue, pô. Tá tranquilo aqui pra mim. Ah, morri. Aí, tá vendo? Eu tô de boa, por enquanto. Se continuar nesse esquema aqui... Vou ficar aqui na torcida. Vai lá. Se continuar assim, eu tô tranquilo. Ah, garoto. Brilha, faz teu nome. Mas... Ah, se consagra. Foi, morreu. Caraca, com tudo explodindo, hein? Foi estético. Que isso. Aqui ficou meio desaturado. Pronto. Ah, o... O senhor deu uma moralzinha aqui no camarada? Eu vou dar uma moralzinha aí, só um instantinho. Prioridade, né? O senhor me conhece. Ah, sim. No episódio anterior, que a gente fez rinha de mestre... Aham. Cara, tu tá marcando o tempo? Não. Nem eu. Espada de cobre impiedosa a gente já tem, não tem? Mesa de alquimia e caixa explosiva menor e um ponto de magia do caos. Aham, uhum, ou seja, esse episódio vai ficar... Vamos indo, né? É, vai ficar até a gente encher o saco. Entendi, tá bom. Deixa eu... Ah, dá pra liberar uma magia aqui. É. Surto de energia. Beleza, você vai mostrando aí enquanto eu tento... Eu não vou usar, provavelmente. Fazer alguma coisa. É isso aí. Ladino 21 aqui, tá precisando de sangue? Mais ou menos. Eu tô com 3 litros. Meu sangue tá meio bosta. Eu vou ter que jogar alguma coisa fora aqui, porque eu quero pegar essa espada pra botar no cara lá que recicla. Eu já peguei. Ah, tu já pegou? Já. Tem um topázio aqui também, ó. Tu tem espaço pro topázio? Eu acho que eu já tenho um. Pera aí, deixa eu só... Se o senhor tiver um, já ajuda pra caramba. É, então. Ah, peraí que eu tô... Ah, a mulher correu, eu vou ficar correndo atrás da mulher. Que isso? É, cadê o topázio? Tá aí, pô, no chão. Ah, já peguei. Ah, você pegou. Tem um negócio ali no chão também. Que é isso? Fibra vegetal. Oh, tem um maluco boa. Correndo ali, um ladino 13, é, um ladino então, 5. Cadê lutando. O chefe? Cadê o chefe? Eles estão perguntando. É. Ah, vamos voltar pra casa então, né? Vambora. Vambora. Se tiver alguma coisa interessante no meio do caminho, a gente volta. Se segure aí. Beleza, tamo de volta, hein? No castelo, que agora tem paredes. Agora a gente olha pro pessoal queimando no sol. Parede não tem até. Não é mais um acampamento, Vitor. Então não é mais uma casa muito engraçada. Não tinha teto de canada. Tu lembra daquele meme do labrador segurando as pepitas de laboratório? Pipeta, quer dizer? Aham. Uh-huh. I have no idea what I'm doing. É. Eu tô me sentindo nesse momento, porque eu tô na forma de cachorro, de lobo, no caso, e vou fazer pesquisa, então. Ah, então o seu pesquisa aí com afinco. Vamos lá, tem uma bebida de resistência prata. Foi. É, bebida de cobre impiedosa. Bebida não, de besta de cobre impiedosa. Ah, temos luva de feiticeiro. Bebida não, besta. É, caminho de cascalho. Aí, ó. Caminho de cascalho, será que não ajuda a não fazer os negócios brotar? Sei lá. O que a gente precisa pra fazer a luva de feiticeiro? Luva de feiticeiro, precisamos de couro só. Linha grossa, lingó de cobre. Precisa de mais linha grossa aqui, só. E o couro. Vou fazer aqui então. O senhor deixa sua luva ali na bancada, que eu faço pra nós dois. Enquanto o senhor tá fazendo suas coisas aí, que eu sei que o senhor vai fazer. Luvas de caçador noturno é a padrão que precisa?
É. Acho que é. É a luva que você tá usando agora, luva de caçador noturno. Não, beleza, só pra eu não... Cara, eu vou te agredir. Pô, tinha 8 ametistas aqui, né? Exatamente. A gente saiu correndo atrás de ametista que não tinha, que não tinha, que não tinha. Tem 8 na bancada. É, o senhor quer o caixão do senhor em que formato? Eu quero no formato... O senhor já tá vendo isso aí já? Já, ué. Ah, então o senhor bota o... Deixa eu ver qual que eu quero. Nossa, isso é eu muito quero... bacana, cara. Eu quero o... O real, o caixão real. Eu não gosto de nada virtual. Não quero um cripto caixão, não. Um NFT de caixão, não quero. Vou botar aqui, depois a gente arruma isso. Ah, pera aí, tinha uns papéis. O senhor termina aí, que eu esqueci de colocar os papéis aqui pra rolo. Caraca, tinha 8 ametistas, cara. Eu sou uma besta. Eu vou descansar aqui. O senhor descansa aí, né? O senhor descansa. Ai, ai. Deixa eu fazer essa pesquisa aqui nesses 113 papéis que a gente tem. Dá pra fazer 2. Descobrimos poço d'água. Ainda bem que eu não comprei lá. A gente comprou a ametista do comerciante, né? Tinha uma receita de poço d'água. Nossa. Um poço cheio de água inutilizável. E qual vai ser a outra? Qual foi o outro? Clava de cobre, impiedosa. Qual foi a outra? Clava de cobre. Aí, show. Bom gasto importante pro nosso papel aqui. Você fez a luvinha? Fiz, tá aí no negócio. Boa. Falta a clava bota, precisa de 2 topázio bruto. Deixa sua clava aí que eu tento fazer também, se a gente tiver topázio. Tá, topázio tem. É, topázio tem 14, tá tranquilo. Precisa de 4. Ah, beleza, tá aqui. Já. Nossa, eu tô de moonwalk, tô andando pra trás. Putz. Ué? Por quê? O servidor acho que deu um lag aqui, mas foi. Ah, sim. Voltou. Tá, achei que deu uma coisa estranha aqui também, mas enfim. Era, não, dessa vez foi do lado de cá, mas resolvemos. Quer dizer, a coisa se resolveu sozinho, o que aconteceu com o servidor, não sabemos. Ah, tá aqui. Que falta? Limpar couro. O inventário aqui. Falta couro, a alfaiataria é aqui. O senhor deixou sua clava lá? Deixei. Beleza. Vou botar essas peles aqui pra fazer couro, hein. Qual o próximo da lista da maldade? Fim, o pescador. Então vamos atrás dele. O senhor tá afim de dar uma pescadinha? Eu não. Eu dou uma piscadinha pro senhor, assim, de com o olho que enxerga. Oi. O senhor que gosta tanto de Stardew Valley, não tá afim de dar uma pescada? Cara, é a mecânica que eu mais detesto naquele jogo. Tipo assim, não é nem não gostar, eu detesto. Toda vez que eu vou jogar, eu coloco um mod pra acabar com essa mecânica. Que merda. Eu acho, se não me falha a memória, o pescador tá bem a leste aqui, ó. Você que tá possivelmente vendo a minha tela, eu acho que é bem aqui onde eu tô com o cursor. E o teleporte mais próximo que a gente tem ainda é longe. É longe. Mas vamos assim pra ele, vamos nele assim mesmo. Tá bom. Vamos na moral, que acho que pelo menos pra... Opa, esqueci de reivindicar aqui. O que a gente tem que fazer agora? Caixão de servo. Vamos ver o que a gente consegue fazer com caixão de servo? Tem que arrumar um Igor. É, temos que arrumar o Igor, mas a gente consegue fazer essência de sangue maior, não temos? Ou não? Rapaz, eu tava prestes a me teletransportar aqui, o senhor me faz perguntas complicadas. Tá, tem um aqui. Dá pra fazer. Ou faz os dois? Faz os dois, né? Pô, tem dois sangue, duas essências aqui, faz os dois. Cachorro no miséria. Faz os dois. Pô, o negócio tá me mandando eu construir escada, eu não quero construir escada, amigo. Pô, troço chato. Sai daqui. Ah, tá acabando ali. Eu acho que eu não tenho material suficiente pra testar isso, mas eu queria ver se a gente... Eu tenho aqui, lingote de cobre e tábua. Castelo, escadas. Cadê? Lingote de cobre... Não consigo construir uma escada por cima da escada, mas eu não sei se é porque... Tá, ó, vou fazer aqui os dois caixões de servo, hein. Cara, eu acho que dá. Não sei, acho que couber, já estamos ficando sem... Espaço, né? Tá na hora de ampliar o castelo. Deixa eu fazer um teste aqui. Só fiz aqui os caixões de servo. Aham. Tem dois. Então já arrumou o servo pra botar dentro? Não, mas isso é fácil de conseguir, eu acho. Rapaz, eita. Tá rolando um lag aqui, hein? É, tô dando um ragdoll aqui também. A pedra demorou a sentir minha porrada. Tá vendo? Deixa eu ver... Fazer um teste aqui, cadê? Chão. Eu não consigo não. Requer conexão com o piso.
Pô, aí você me quebra. Controlar o humano. Aqui, ó. Controlar o humano. Use controlador humano para converter o humano. Cara, deixa isso aí pra depois. Vamos dar uma olhada ali no assentamento que tem aqui perto? Ver se a galera quer trabalhar pra gente. Ah, sim. Nada como um bom pessoal que é convencido pra trabalhar de graça. Isso. Opa, tô indo pro lugar errado. Pô, o senhor ia cair em cima de mim mesmo? Essa trairagem. Pô, tem um 69 ali, cara. É isso. Nice. Vamos lá. Aonde? Aqui. Tem um 23. O senhor tá com sangue quanto? Eu tô com sangue 40. Não, não. É pra criado. Pra gente levar embora. A gente já pegou a magia de... Eu tô com a magia. Tu não pegou, não? É. Não. Ah, bosta, matei o cara sem querer. Eu esqueci como é que faz a magia. Tem que equipar ela. Ela tá equipada. Ah, aparece ali no canto. Fiz cagada. Pô. Mas pelo menos foi no mais fraquinho. Tá, agora eu tenho que equipar a magia, porque eu não... Tá, deixa eu levar esse cara então. Ah, pega esse maluco de 6 aí, ó. Ah, tá. Aí tu matou o cara de 58, vai pegar o de 69 e vai deixar o de 6 pra mim. Entendi. É o que tem pra hoje. O senhor vai querer ou não vai querer? Minha resposta está lançada. Venha, Igor. Não se misture com essa gentalha. Cuidado com a armadilha, Igor. Vem, meu filho. Ai! Tá caraca. Quase morrendo. Ele tá quase morrendo. Não morra. Ah, tá. Sustente. Depois só me agradece. Caraca, ele tá com... Depois só me agradece, que eu chamei a atenção da... Ah, o senhor salvou o Igor? Aham. Uhum. Então eu agradeço agora, muito obrigado. Não preciso esperar pra agradecer. Ai. Caraca, o cara quase foi de base, maluco. Foi de arrasto pra cima. Pô, e agora? O que eu faço? Bota o cara no caixão, tem que ficar aí transmutando aí. Interagir com ele? O cara tá fazendo movimentos estranhos aqui comigo. Eu não tô muito confortável com isso aqui, não. Tá esquisito isso, hein? O que eu preciso pra converter? 48 de essência aqui, peraí. Isso tem. Um livro sagrado? É. Ô, Igor, ficou esquisito o que tu tava fazendo comigo, hein? Vamos lá, converter. Só pega o cara, beleza. De 69 e tá achando esquisito. Pois é. Enfim, hipocondria. Agora acho que eu posso tirar a... Ah, posso tirar a magia, né? Aí, ó. Toma aí pra você, ó, na sua cara. O quê? Construir a escada por cima da escada. Tu construiu a escada por cima da escada? Aí sim, pô. Então acho que dá pra gente conectar o nível, hein? Deve dar. Pra gente ir pra baixo. Deve dar. Mas vamos seguir aqui o caminho caminhante. Antes que o episódio acabe, a gente tá indo pro lugar errado? A gente tá indo pro lugar errado. Vamos passar lá em frente à armadilha de novo. Não, melhor de pegar o teletransporte aqui, pô. Pra ir mais aqui, pra direita, porque ele tá longe pra caramba. Ah, tá. Mais pra direita. Mais... Vai mais pra leste, então. Carvel. Eu tô tentando. Vamos lá. Esse aqui de cima, né? Se eu não tô enganado... Devemos pro mesmo lugar. Cá, é. Cara, tu tá indo pro contrário do marcador. Não tá tô, sabendo, não. Né? Não tá, tô, não. Tá indo, não. Tem um 6, um 10... Ah, não adianta pegar ninguém aqui, né? Porque senão a gente vai ter que trazer a galera... Ah, não. É, vai ter que trazer... Tem um 93 ali, ou é impressão minha? Pô, é o senhor... Tem um 93 aqui, cara. Opa. Aonde? Tô vendo Brutamonte 17. Vou pegar ele aqui. Quanto o senhor tem? Qual é o seu sangue? Eu tenho 21, meu sangue. Então vem cá, que eu tô com 41, o senhor tá mais... Cuidado! Pô, o cara ia fazer desfeita, mano. Foi mal. Rapaz, esses relanceiros são chatos, hein? Muito. Morra, peste. Beleza, vamos continuar. Por que eu tô de arco? Fica aí a pergunta. Sei é lá. Mais pra cá. Mais pra onde? Pra direita. Pra cima, então, se eu quer dizer.
Eu não sei o que que isso, qual a rosa dos ventos do senhor é um pouco prejudicada, né? A minha... Olha o passivo-agressivo. Vai pra leste, é o que o senhor quer dizer. Isso. Aí eu consigo usar a rosa dos ventos. Pra direita não significa nada pra mim. Se eu falar direita, acima, abaixo, esquerda, não funciona. Não funciona. Entendi, só me perdi. E esse jogo aqui é mais... E olha que esse jogo é mais tranquilo do que da última vez que a gente tentou se guiar assim. Eu ouvi barulhos de rato. Só fica atento aí que de vez em quando aparece um mestre andarilha aí, vai tomar um Trevor Belmont, né? Não, eu tô olhando. Cadê? Eu tô olhando. O Trevor Belmont? Não. O caminho faz uma curva pra cima aqui que não é do nosso interesse. Ah, entendi. Tem alguma coisa no chão aqui, guerreiro 4, 8, 9... Guerreiros com guerreiros fazem tiqui-tiqui-tá? Acho que é zigue-zigue-zá, acho que tudo bem. Ah, 97 aqui, guerreiros, ó, ladino! Vai ficar de dia! Tem um ladino 97 aqui. Hã? Ladino tem um ladino qual? 97. Então vamos pegar isso aí, porque levar pra casa não vai dar. Tá muito longe pra levar pra casa. Ah, ele ali, ó. Ai! Lembra das nossas preferências de... Ah. De parar a porrada pra pegar as coisas? Aham. E pegar as coisas no meio da porrada? Aí já é o outro nível. What? Você já achou o cidadão? Achou, eu tô aqui apresentando ele à clava, mas tá difícil. Anel do Bruxo. Ele não tô se conhecendo direito. E tá vindo a galera aí extra aí, ó. Pera aí que eu tô queimando. Foi. Peguei ele. Ou ela. Boa. Não perguntei antes de sorver a pessoa. Coração estragado. Meu Deus, mas não para de vir gente, Jesus! Pô, esse caminho aqui é movimentado, hein? Pô, não é? Não! 1%. Vou fazer o que com 1%? Chorar. É. Ah, tem um baúzão aqui, ó. Tem um baúzão aí? Só pega o baúzão. Ele tá no sol. Ai. E agora? Vamos continuar nosso caminho feliz aqui. Não, porque... vou pegar o baú, pô. Não, sim, depois de pegar o baú, né, cidadão? Cidadão. Rocha dentada. Ih, tô pegando fogo. Ai. Cuidado. O senhor usa a ala dos malditos? Eu uso. Beleza? Tem uma pedrinha aqui para o senhor, peraí. Pega aqui. Eu acho que eu já tô usando uma pedrinha. Mas joga aí no chão que eu vejo se é melhor que a que eu tenho. Se é uma magia melhor que a que eu tô usando. Essas coisas. Ah, joga aí no chão. Vou jogar, peraí. Pra eu avaliar o presente. O senhor precisa dar uma curada. O pessoal diz que cavalo dado não se olha os dentes. Mentira. Olha sim. Olha os dentes, os cascos, vê se tem pedra na vesícula, essas coisas. O senhor precisa dar um guere-guere aí que... Eu tô meio ruim. Mas onde é que tá o cara? Eu quero matar ele antes. Quero matar ele ainda deixa hoje. Deixa eu dar um ping aqui no mapa. Deixa eu ver se vai aparecer pra tu. Eu acho que ele tá aqui, ó. É que tá próximo no meu aqui, dizendo. Tu viu aí meu marcador? Deixa eu ver. Deixa eu abrir o mapa. Tô vendo. É realmente próximo. Dá uma... O que é aquilo ali? Ah, tem uma armadilha aqui. Andando aqui pela... Tuque. Por fora do caminho. Tuque. Por que que eu tô andando de lobo? Digo, por que que eu não estou andando de lobo? Porque o senhor quer demorar mais pra chegar lá. Tem cobre pra caramba aqui, hein? Se a gente não tivesse 800 cobre... Rapaz, tem alguém lutando ali atrás. Quem é? Ah, eu vou pegar esse enxofre aqui. É um lobo. Dona Aranha. A senhora não suba pela parede agora. Bom, nada não sobe, pelo caso. Por aqui. E aí, vamos pegar mais um mestre pra fechar o episódio? É, essa é a ideia. Pera aí que eu entrei no cocum aqui. Aqui. Minha ambição. Você chega encucado. É, pois é. Ah, sim, o pescador, era aqui mesmo, eu estava certo. É aí mesmo?
Tu estava correto. Deixa eu pegar um enxofre aqui enquanto eu queimo. Você me conhece. Prioridade. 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 Ai, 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 ai. Caraca, eu tomei 19 ali de bobeira. Tira na ombreira. É. Ah, onde o senhor tá? O senhor tá ali em cima. Tá, tô chegando aí. Se o senhor quiser começar os trabalhos, o senhor pode começar. Ah, não, tá sol. Tá sol. Ah, tá. Pega um bronze aí então, pô. O senhor tá muito pálido. Eu não, nesse... Se eu pegar sol aqui, eu vou ficar igual o café de segunda. Torrado e moído. Olá, tudo bem com você? Opa, isso aí foi de graça, hein? Foi mal, o que que mal. Eu te fiz? E lá não tem uma sombra, né? Pois é, por isso que eu tô ponderando aqui se a gente não espera umas duas horinhas. O senhor sabe sambar? A gente toca o pandeiro aqui e fica... Eu sei girar no lugar, isso aqui é bem difícil de fazer. Rapaz, verdade. Ó, correndo atrás do próprio rabo. Ah! Deixa eu ver. Pior que não tem muito jeito. Cara, essa, eu vou... Se eu usar essa poção... Tem uma hora de resistência ao sol. Que isso faz? Tá demorando mais pra queimar. Uma bebida que aumenta a resistência ao sol em 25 por 60 minutos. O efeito persiste após a morte. Rapaz... Não vi grande vantagem não, pra ser sincero. É leve, né? Ah, vou lá, cara. Ah, bom. Ai. Cuidado aí, maluco. Errei, meu lobinho. Ai. Vem cá. Podia ter uma lua de sangue ele agora. Fica, né? Ele fica invocando os bichos. As piranha, maluco. Cuidado aí. Piranha faminta. Gente, por isso que a gente não toma banho nesse lago. O cara ficou ali 5 minutos e invocou as 50 piranhas. Aê, garoto, agora sim. Ai, tomei. Tomei também. Ah, bosta, o cara andou. Acho que ele vai invocar mais. Vai. Ele chama coisa mais complicada. Aí, ó. Ouriço agora. Ué, atordoou ele? Ah, se tu jogar, você manda o bicho pra longe. Aí, será que pegou nele mesmo? Deve ter pegado o ouriço nele mesmo. Qual é o nome daquele Pokémon? Esqueci o nome. Da segunda geração. Eita, que é isso? Serpente marinha. Esse é Gyarados. Ai. Pô, tu chamou um bicho sem mão, tu tá sabendo, né? tá tranquilo, disse ele. Ai. Enquanto... Ai. Ah, vou defender não, esse cara não bate doído. Digo eu enquanto quase morro. Exatamente. Caraca, eu tô quase morrendo mesmo. Aê. Ah, beleza. Show. Ó o bichinho caído no chão, tadinhos. Eu também, que agora o senhor vai poder pescar. Aê! Show de bola. Pegamos a vara de pescar. Um ponto de magia de gelo. Um ponto de magia... Ah, ele é de gelo? Ele é de gelo. Tem um counter de gelo aqui, onda de frio. É, e um morcego de gelo. Tanto faz, não tô usando essas mesmo? Eu tô usando a do meio. Ah, tá, entendi. É. Só me deu o negócio lá? Ah, deu aqui a ala dos mortos. Aumenta o dano causado pela utilização subsequente do ataque em 20%. Qual é que eu tô? Aumenta o dano causado pela utilização subsequente do ataque em 20%. Algo me diz que é a mesma coisa. Rapaz, e quando que a gente vai continuar aqui? Quando? No próximo episódio. Falta um gancho mais interessante aí. É, pior que eu não faço a menor ideia qual o tamanho desse episódio. A gente deu mole ali, mas, pô, o que importa é que teve bastante ação. Pelo menos eu não perdi o áudio. Falar nada. Tem que gravar de novo, né? Pô, não é? Só otário faz isso. A gente tá terminando o ato 1, inclusive, né? É, a gente tá se aproximando
do fim finalmente. Que virou ato. Daqui a pouco as coisas começam a engrossar. Mas você tá aí, tá engrossando também, deixa seu like, deixa sua inscrição, deixa seu comentário. Considere apoiar o canal. Verdade. Mais barato que um quilo de batata ainda. Não é isso, Veto? Isso aí. Por mês. Oh, e você aqui? A batata não faz você rir desse jeito, a não ser que você coloque entorpecente na batata. Se tiver comendo batata brotando aí, vai dar um negócio esquisito. Enfim, você que chegou até aqui, você é o melhor que nós temos. Quer continuar assistindo o que a gente tem feito? Deixa aí seu like, deixa sua inscrição, deixa seu comentário. E clica no meu retângulo pra ver o que tem saído mais novo. Ou no retângulo do monstro pra ver o próximo episódio. Ou o contrário, já não lembro mais. E vambora, tchau, tchau. Vambora, tchau, tchau.